a qué estado famoso, lugar de comida tailandesa de Porto Alegre, Copepi Thai House. Tempero água e doce. A questão sexual ela é benéfica para os homens, mas aqui tanto em homens quanto em mulheres. Só mostrando aqui dentro, só gosta de receber sua quantidade. Cuidado para não perder. Fica entre a casa aqui.